Vai, o do Vanderlão vai fazer uma música aí, é verdade? É, eu vou fazer, vou fazer. O Eternal Blues? Não, é o... Lá a gente vê, velho. Não, o Eternal Blues, aquela lá a gente só faz evento. O Eternal Blues é aquela música que eu mostrei. Peraí, esse arranjo aqui, ó. Por isso aqui na arranjo que eu mostrei, aqui, ó. Vou fazer Fabinho na música. Ficou bom, sério, aí, sério mesmo. Você tá aí na porta do Cetran? Cetran. Vai subir aí, rapidão. Falou. Ai, sim. Nossa, velho, tocou meu pé. Danilo, vai lá ou Davi vai? Eu vou lá. Você vai lá? Não, eu vou lá, você continua em Vanderlan aí. Ai, filmou. Para. Vai continuar a música, vocês estão esperando aí, mas vai continuar. Assim, pera aí. Aí depois a gente tem que voltar assim. Cadê o Davi? Ai, vem. Não, ficou melhor pra ele, ficou melhor do que Blue. O último número de escada é o dele, ó. Tá.
Ficou melhor do que pro Lula. Ficou. Vamos mandar um blues aí. O Eternal Blues. Vamos mandar o blues. Enquanto eles não vêm. Wander Blues. Wander Blues? O seu tá filmando? Não, meu Deus, o quê? O meu acho que tá parado. Tá, não. Danilo é doido.